Tudo bem? Eu sou Ricardo Ascioli, eu sou o diretor de operações da TechSet Tennis, que vai ser sediada aqui no Vogue Square. Seremos uma academia de referência no Brasil, seremos uma academia que vai inovar, trazendo programas para todas as idades, de crianças até adultos, executivos, senhoras, senhores, enfim,